Uma palavra de fé. Uma palavra de esperança. Uma palavra de transformação para a sua vida com o pastor Chico Chagas. Meus amados, certa vez Jesus Cristo estava na casa de Simão o leproso. Simão o leproso tinha sido curado pelo Senhor Jesus. Ele era um dos fariseus e Jesus havia feito um milagre na vida daquele homem. Jesus tinha curado ele. E aquele homem era cheio de muita pompa. Ele se achava muito importante, mas Jesus tinha feito um milagre na vida dele. E quando ele estava ali com Jesus, ele preparou uma ceia para Jesus. E a ceia dos judeus só é preparada para aqueles que são verdadeiramente amigos de Deus e para os seus amigos. Jesus estava ali, no meio daqueles homens. E aquele homem se sentia muito importante porque o Rabi, o Rabone, Jesus Cristo estava na sua casa. De repente, entra uma mulher, cheia de pecados, triste, abatida. Uma mulher que há muito tempo tinha tentado ser feliz e não tinha conseguido. E aquela mulher chega e se prostra aos pés de Jesus. E o seu arrependimento pelos seus pecados era tão grande. E as suas lágrimas corriam abundantemente de seus olhos. E aquela mulher, com suas lágrimas, lavou os pés de Jesus, pois ela molhava com as lágrimas e passava as mãos nos pés dele, limpando os pés dele, porque estavam cheios de poeira. Jesus andava a pé. E após fazer tudo aquilo, ela quebra um vaso de alabastro, um nardo caríssimo, um perfume que um funcionário naquela época precisava trabalhar um ano inteiro para comprar. E ela começa então a banhar Jesus com aquele perfume. E Simão Pedro, no seu pensamento, duvidou de que aquele homem que estava na sua casa não era um mestre, não era o profeta que ele imaginava. E ele pensa com ele mesmo: se ele fosse realmente um profeta, um homem usado por Deus, ele saberia que essa mulher é uma pecadora. Na visão religiosa de Simão, o leproso, aquela mulher não podia tocar Deus, pois ela estava envolta numa vida de muitos pecados. Mas Jesus era homem, mas também era Deus. Ele nunca perdeu a sua santidade e o poder. E Jesus, percebendo os seus pensamentos, disse: Simão, Simão, eu cheguei aqui na tua casa, Simão. Você não me deu água para lavar os meus pés. Você não me deu azeite para pôr na minha cabeça. Você não me cumprimentou com um beijo do ósculo santo, que era um costume judaico da época e ainda nos dias atuais. No entanto, essa mulher lava meus pés com suas lágrimas e enxuga com seus cabelos. E Jesus faz uma pergunta a Simão que toca profundamente o coração daquele fariseu. Jesus disse: Simão, quem é mais agradecido? Quem é mais perdoado ou menos perdoado? E Simão disse: eu creio, Senhor, que é quem é mais perdoado. E Jesus então passa no rosto dele: eu cheguei aqui na tua casa. Você não me tratou com o devido respeito. Você quis ser honrado pelas pessoas, eu estando na sua casa. Você quis mostrar para as pessoas que eu estava na tua vida, mas você não me tratou com o devido respeito. Você não me deu água para lavar os pés. Você não me deu azeite para pôr sobre a minha cabeça. Você não me cumprimentou com o ósculo santo, com um beijo de recepção. Mas, no entanto, essa pecadora me adorou, lavando meus pés com suas lágrimas e enxugando com seus cabelos. Por isso te digo, filha, ele olhava para ela, que todos os seus pecados estão perdoados. Queridos, essa cena na vida de Jesus Cristo nos mostra que muitas pessoas querem ter Jesus para mostrar que são religiosos, que são bons, mas que não tratam Jesus com o respeito que é necessário, que não evitam o pecado para ter Deus no coração. São pessoas que querem ostentar um Jesus
e vai dar a elas glória. Mas na verdade, a palavra de Deus nos mostra também, através da parábola do publicano e do fariseu, que o que Deus mais gosta é que o pecador reconheça seus pecados, a sua fraqueza, e diga: Senhor, eu necessito do teu perdão. Eu preciso, Pai, da tua compreensão. Jesus nos dá um recado através dessa cena na casa de Simão, daquela cena na sinagoga, quando o fariseu batia nos peitos e dizia: Senhor, eu sou um homem santo, pago meus dízimos, jejum 3 vezes por semana, não sou como esse aí. E ele apontou o publicano, que era repudiado por seu povo, por ser cobrador de impostos para o Império Romano. E o publicano baixa sua cabeça e diz: Pai, Deus meu, tem misericórdia de mim, que eu sou um pobre e miserável pecador. E quando os dois saem da sinagoga, Jesus faz uma pergunta para os discípulos, dizendo: qual dos dois saiu justificado? Justificado é aquele que passa pela justiça de Deus e é perdoado. Justificado é aquele que é banhado pelo sangue de Jesus e se torna branco como a neve, como a mais alva lã. Temos que aprender uma lição. No reino de Deus, os mais importantes são os mais humildes. São os menores, os pequeninos, que recebem de Deus o perdão e adoram a Deus. Capítulo 4 de João, Jesus encontra aquela mulher pecadora, aquela mulher que deveria ter sido apedrejada há muito tempo na visão dos seus companheiros ali da aldeia de Sicar. Jesus encontra ela e diz: mulher, Deus está à procura de adoradores que o adorem em espírito e em verdade. Você sabe o que é adorar a Deus em espírito e em verdade? É quando você está passando pelos desertos da sua vida. É quando você está posto diante das dificuldades, dos momentos difíceis, das dores, do abandono, das tribulações. E você diz o que Jó disse: eu sei que o meu Deus reina, vive, e que se levantará do seu trono e virá em meu socorro. É quando você, em meio à dor e ao sofrimento, não nega a Deus. O deserto é escola, faculdade de profeta. O deserto é um instituto de formação de profetas fortes. Um soldado não pode ser preparado para a batalha se não passar pelos confrontos, pelos treinamentos. O deserto é treinamento para que o profeta esteja preparado para resistir os dias maus. No deserto da tua vida, Deus está com você. Aquela mulher do vaso de alabastro, que lavou os pés de Jesus com suas lágrimas e enxugou com seus cabelos. Ela estava vivendo um deserto muito grande na vida dela. Por onde ela passava, os olhos, os testemunhos estavam olhando para ela, procurando uma oportunidade para pegar ela em flagrante de adultério e apedrejá-la até a morte. Aquela mulher samaritana que ia ao poço de Sicar ao meio-dia buscar água porque não podia ir em outro horário, ela estava também debaixo dos olhos de todo mundo, julgando ela, apontando, condenando. Todos buscavam oportunidade para matá-la, apedrejá-la. Mas foi nesses desertos, dessas personagens bíblicas, que Jesus se manifestou. A mulher cananeia passava pelo deserto e vê a sua filha cheia de demônios. Ela não pertencia à nação de Israel. Ela não fazia parte daquele povo e clamava a Deus: Senhor, tem misericórdia. Minha filha é possessa de uma legião de demônios. E só o Senhor pode, Pai. Só o Senhor pode libertá-la. E os discípulos, Pedro, João, André, Tiago, Natanael, Tomé, diziam: Senhor, manda essa mulher embora. Essa mulher está perturbando demais. Eles se achavam que só eles precisavam de Deus e só eles tinham direito a ter Jesus. E Jesus mesmo disse a ela: mulher, não posso dar aos cães os pães do filho. Jesus falava da sua palavra, dos milagres, porque ele tinha vindo para a nação de Israel. E aquela mulher se prostra diante dele em adoração e diz: Senhor, mas os cachorrinhos se alimentam das migalhas que caem da mesa dos seus donos. Ela dizia: faça um milagre, o Senhor pode. E Jesus olhou para ela e disse: mulher, grande a tua fé. Vai, e que se faça tudo o que deseja o teu coração.
Aquela mulher teve naquele instante a sua filha liberta dos maus espíritos e a sua vida abençoada em todos os aspectos. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Vitória, vitória, é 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 vitória. Recebem de Deus uma atenção especial. Aquela mulher cananeia chamou a atenção de Jesus Cristo. Aquela mulher do vaso de alabastro chamou a atenção de Jesus Cristo. A mulher samaritana chamou tanto a atenção de Deus que a palavra disse: necessário era Jesus passar em Sicar. Aquela mulher do fluxo de sangue chamou a atenção de Deus, porque no meio do grande deserto de sua vida, ela tocou nas vestes de Jesus. E na sua humildade, ela tocou por trás. Ela não se achava digna nem sequer de abraçar ele pela frente. Ela queria tão somente tocar as suas vestes. Adore a Deus. Adore a Deus nos desertos da sua vida. Porque é no deserto da tua vida que Jesus se faz presente. É no deserto da tua vida que Deus chega com a providência. É quando tudo parece estar perdido que Jesus chega e diz: calma, essa peleja não é sua. Não tereis que pelejar. Você já sofreu demais. Pode deixar que agora eu pelejo por ti.